Minuto Touro de Ouro, com Pablo Spayer. Bom dia, Brasil, ouvintes da Jovem Pan, telespectadores da TV Jovem Pan e os canais 576. E hoje, no dia que a guerra completa 4 meses, os mercados estão terminando uma semana extremamente volátil em alta, sustentados pelo sentimento de que a queda nos preços das commodities, como petróleo, cobre e trigo, podem dar uma trégua para a inflação. As economias mais fracas também tiram pressão pela alta de juros dos bancos centrais mundo afora. E como nenhum dos 34 bancos bombou no stress test do Federal Reserve, o mundo respira aliviado, eles vão poder continuar emprestando dinheiro a rodo. Vem ver as bolsas como estão mais animadas hoje. O Dow Jones sobe 0,7, o S&P sobe 0,8 e a Nasdaq sobe 1% essa manhã. A Europa tá até mais animada, como a gente vê aqui na Bloomberg, tá subindo 1,30% agora. O minério de ferro também subiu 1% essa manhã, essa madrugada, na expectativa dos investimentos chineses por lá. O petróleo respira aliviado, tá subindo 1,5% depois de afundar 10% essa semana, US$ 111,70. Aliás, vários indicadores econômicos estão no radar dos investidores, que estão confusos, eu diria até atordoados. Com tão perto da recessão, como é que as bolsas sobem? Ah, Wall Street quer saber pra onde vai a inflação? Quando vai chegar essa tal de recessão? E os juros, pra onde vão? 40 anos atrás teve que ir pra 20% pra segurar uma inflação igual a essa. Ah, mas 40 anos atrás o presidente do Banco Central era outro, era o Paul Volcker, o presidente da República, era o Ronald Reagan, a situação era outra, a crise era outra. Ora, pra onde vão os juros? Por aqui, hoje, tem chance do novo presidente da Petrobras ser nomeado. Boa sorte, paz de Andrade. Eu sou Pablo, bons negócios. Vai, Torinho! Pega esses ursos aí. Vai, Torinho! Minuto Touro de Ouro, com Pablo Spayer.